Olá, aqui quem fala é o Tigre de novo. Como vocês têm acompanhado, assumi de vez a narração do canal Tapa Olho Azul, pois o Fabiano Metal está muito ocupado com o canal dele, o Super Acadêmico. Hoje eu vou continuar jogando um pouco de Adopt Me no Roblox enquanto conto um pouco mais da história do livro Clouders, Mary Pop Além da Nuvem, de Fabiano Oliveira, e disponível no Clube de Autores e no site da Amazon. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Vamos lá! Continuando o capítulo 6, uma lembrança do futuro, jogos, livros e vida digital. Cada jogador comandava uma tribo. O objetivo do jogo não era simplesmente a destruição de um inimigo. Cada jogador tinha que liderar sua tribo para conquistar a confiança das tribos vizinhas, usando quaisquer métodos, intimidação, persuasão, suborno, diplomacia, etc. Simplesmente atacar as tribos vizinhas e anexar o território enfraquecia o lado, pois eram combatentes a menos para a verdadeira guerra, contra o lado oposto, as outras tribos, e mesmo assim tinha-se como um dos objetivos secundários ter o mínimo de baixas do lado perdedor. Assim, a dinâmica do jogo era bem menos explosiva, pois dependia de acordos, concessões, combates secretos e corpo a corpo e por fim lutas armadas como último recurso. Essa terceira partida deu para assistir como a um filme, atraindo muito mais interesse dos espectadores e a cada nova jogada tudo podia mudar. Ao fim do jogo, os compenetrados gamers do time de Melo conseguiram formar alianças mais sólidas entre suas tribos e conquistaram o lado dos amigos de Leandro. Os jogadores tinham que ficar atentos o tempo todo aos recursos disponíveis em cada tribo: tecnologia, pessoal com habilidades, alimentos e energia. Algumas lutas foram até bem sangrentas e teve até muitas baixas, mas no final a conquista foi maior que a perda de pontos e eles ganharam. Fim de jogo. Não foi surpresa para mim que o time de Melo tivesse vencido. Afinal, ele tinha sido arquiteto e roteirista do jogo e, como patrocinador do time, tinha todas as vantagens. Imaginei até que ponto aquilo era legal dentro das regras dos jogos online. Voltamos a nos reunir. Melo guardava seu equipamento enquanto os presentes no salão se ajeitavam para uma nova partida mais tarde, depois do almoço. Nós com certeza não estaríamos mais lá. Leandro cumprimentou o professor pela vitória, enquanto Marcos demonstrava uma grande admiração pelo seu tio Melo. Meire, o tio Melo acompanhou o jogo todo sem a interface gráfica. Era tudo em código no laptop dele. Puxa, que legal. O senhor é sem dúvida muito talentoso. Que nada, minha cara. São apenas anos de vício e muito tempo livre de um homem solitário. Ainda olhava com desconfiança cada palavra daquele homem. Despedimo-nos. Dei um beijo no rosto de Marcos e ele e Leandro se apertaram as mãos ainda com aquela tensão de briga de galos. Para dois sujeitos tão parecidos fisicamente, ainda não se viam como semelhantes. Devia ser culpa minha. Nota: prometi para mim mesma que ainda resolveria aquela situação daqueles dois. Professor Melo apertou minha mão e disse: até a nossa próxima falha trágica, Mary Pop, e deu aquele sorriso superior. Partimos para lados opostos do centro de convenções. Irritada, passei o resto do sábado e o domingo evitando acessar a internet. Sabia que algo na nuvem daria continuidade ao clima de conspiração que o professor Melo sempre conseguia impor à minha vida. Era estranho que alguém que acabara de conhecer tinha esse poder, evidentemente devia ser porque ele me conhecia bem mais do que eu a ele. Finalmente tomei coragem e liguei o computador. Meu blog tinha sido acessado novamente e tinha uma nova postagem que me deixou arrepiada novamente. Mary Pop, a hora está chegando para você tomar a decisão. O momento da incerteza é como aquele jogo do sábado. As tribos podem se unir para conquistar ou se destruir. A escolha é sua. Anonymous. Era bastante imperativa e ainda assim assustadora. Quem mais teria as habilidades de hacker para fazer aquela postagem, além de Melo? Porém, ainda assim, a mensagem não parecia dele. Era uma advertência e não uma ameaça. Dessa vez nem liguei de mudar minha senha novamente. Afinal, parecia ser muito fácil descobrir. Já passava das 11 horas da noite e resolvi que não iria tomar nenhuma decisão naquele momento. Mesmo estando de férias e não tendo de acordar cedo na segunda-feira, fui dormir. Era a melhor coisa a fazer após um fim de semana tão confuso e perturbador. Nota: para não acharem que fiquei sozinha e emburrada todo o resto de fim de semana. Ainda saí com meus pais e Leandro no domingo de manhã, mas todos notaram que eu estava um pouco sem graça para as coisas. É claro que naquela noite tive um sonho carregado de significados. O começo pareceu como outros e também parecidos com os que Marcos havia me descrito. Sentada numa sala escura com uma tela em minha frente.
Na tela um vídeo como no YouTube começou a carregar, com círculo de pontinhos e tudo mais, girando antes de começar. Finalmente começou. Era eu mesma, só que parecia mais velha. Estava sentada no que parecia ser um escritório ou laboratório com estantes, livros e computadores. A luz era fraca, mas tudo estava bem visível. Falei. Espero que essa mensagem chegue a tempo em seu subconsciente. Neste momento o futuro está em suas mãos. Tome cuidado com as decisões que tomar. A nuvem é a vida do futuro e o futuro já está na nuvem. Mas o presente está em suas mãos, além da nuvem. Nota, por que essas mensagens são sempre enigmáticas? Não podia ser mais direta sobre o que deveria ou não fazer. Capítulo 7, Dois Futuros. Uma decisão. Acordei com uma sensação de profunda incerteza. Sabe até quando a respiração parece carregar hesitação e acabamos expelindo ar de forma irregular, às vezes vibrando os lábios como forma de diminuir a tensão. Não saberia explicar o que estava sentindo. Queria me forçar a lembrar que era apenas uma adolescente, uma estudante dedicada, uma boa filha e namorada. Só por ser uma blogueira no momento com certa popularidade, estava tendo de sofrer as consequências de uma trama de escala ainda desconhecida. Permaneci deitada na cama refletindo sobre uma série de coisas. Mesmo sendo segunda-feira, estava de férias e por isso podia me dar esse pequeno luxo. Se o nosso futuro for o resultado da projeção de nossas ações no mundo digital, então há dois caminhos possíveis se vislumbrando neste momento. Se a cultura Clouder que eu e outros, como Vini Maio, representamos se tornar predominante no mundo, então suponho que haverá algum tipo de transição rebelde baseada na tecnologia que dominamos e criamos, mas que no final vai levar a uma sociedade mais otimista, com prioridades diferentes das de hoje, muito centrada no trabalho e na acumulação de coisas materiais. Afinal, nossa prioridade está no acúmulo de informação e de elementos simbólicos. Para a maioria de nós, clouders, gamers, geeks e nerds em geral, ter algum aparelho com acesso à internet é mais importante até do que comer. Me permitam o exagero. Pode parecer uma utopia louca, mas é apenas uma tendência ou um sonho. Se a mentalidade que predominar for a que aparentemente o professor Melo vem construindo desde os primórdios da cultura clouder, então tendemos a ter uma sociedade de obediência, quase soldados disciplinados como nos jogos que ele ajuda a escrever. A cultura pop de nossa época parece mostrar para a gente que há uma rebeldia latente justamente para que não aceitemos simplesmente o fato de sermos meros soldados ou operários de um sistema ou jogo. Nota, lembrem o que falamos sobre jogos vorazes, Divergente e Maze Runners. No entanto, ao mesmo tempo faz parte do papel da cultura pop promover também a aceitação da vida como ela é, sendo a mesma um mero escape da realidade. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e compartilhar para seus amigos que têm pets. Espero que tenham gostado da história e continuem acompanhando. Até o próximo vídeo!